Conhecidos como coletes amarelos, foram às ruas pelo 12º fim de semana na França. Mais uma vez houve confronto com policiais. Em Paris, manifestantes atearam fogo em pilhas de lixo. A polícia usou canhões d'água e bombas de gás lacrimogêneo para dispersar a multidão. Muitos manifestantes marcharam com curativos nos olhos em protesto contra a repressão policial. Desde o início da mobilização, há 2 meses e meio, 20 pessoas foram atingidas nos olhos por balas de borracha. Metade perdeu a visão. O ato de hoje contra o aumento do custo de vida reuniu cerca de 20 mil pessoas em toda a França, bem menos do que as manifestações anteriores, que chegaram a atrair 10 vezes mais. No sentido oposto, a popularidade do presidente Emmanuel Macron, que andava em baixa, vem se recuperando aos poucos.